Tá, tá. Pa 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 pa. Simplesmente coloca no Google aí ursos peludos em imagens, você vai rir muito. Ursos peludos. Ah, velho. Malte, J Filho 12. É nóis, João Filho 12. Eu te bani sem querer, já tirei o seu ban, mas eu te dei um timeoutzinho aí de 4 mil segundos pra você pensar da próxima vez que você for fazer isso. Ah, não apareceu na live, mas porra, eu vi, né, mano? Caralho, tio. The joke's on you! Tá muito magro, parou de treinar? Ô, rapaz, tá de sacanagem com a minha cara? Olha o tamanho do biceps, tio. Você é louco? Ó. Tá formando até o desenho aqui, ó, do bagulho. Cadê? Ó, meu biceps tá desenhado aqui, ó. Cabecinha saindo aqui, ó. Porra, irmão. Parou de treinar, é o caralho. Tá de sacanagem com a minha cara, rapaz. Mas realmente tô te achando mais magro. Tu tá de sacanagem, rapaz. Caralho, o peitoral aqui, ó, esfolante. Não tá arriscadão, né? Porque aqui nós é do bonde do natural. Mas porra, ó, tu tá é doido. Porque eu tomei um anabolizante na minha vida. Tamo aí, como, ó. Só dieta e treino. Tô contra você, sou Anidali. E aí, mano, pega leve. Você é louco, mó diferente o fone. Eu não sei se eu tava acostumado com um fone ruim. Eu não sei se eu não sei configurar esse. Ou esse fone que é bom demais. Sei lá, mó diferente. Parece que eu tô dentro de uma sala, velho. Isso aqui acustica bem, mano. E peguei uma mina, perguntei se ela namorava. Ela falou não. E depois de uns dias descobri que ela namora. Agora eu sou talarico. Ou a mina é cuzão. Ah, mano, você é sortudo, eu acho. O cara que ela namora é azarado. Se ela namora um cara e, porra, ela falou que não namora, mano, pra te pegar, eu acho que tu é sortudo. Tudo, ela é piranha e o cara é azarado. True da true. Alguns não vão concordar comigo, mas é isso, velho. Tá, porra. Caralho, trolei, mano. Hoje eu tô prevendo que eu vou fidar mais que o normal, velho. A galera já entra na minha live acostumada a ver eu fidar, mas hoje eles vão falar: caralho, Pimp, você tá inspirado hoje, hein, mano. É louco, mano. Olha essa bot lane. Ah, eu acho que talvez eu não feed tanto. Porque eu tô normal, porque eu mudei mouse, teclado, mousepad, fone. Muita gente vai falar, porra, Pimp, mas você fida de qualquer jeito, você não precisa aquecer. Mas, cara, eu só quero amenizar o prejuízo que eu vou dar pro meu time, tá ligado? Se eu for sem dar uma treinadinha, mano, os moleques não vão dar conta, velho. Eu acho que o nome disso é, no mínimo, humildade, né? Se isso não é humildade, eu não sei o que é, velho. Poderia ir direto fidar, botar na Smurf mesmo. Mas o que eu pensei? Porra, vou dar uma aquecidinha, mano, pra ficar suave. Deus. Caralho. Ei, o que vocês estão achando da playlist agora de manhã? Porra, vocês acordam, estão no trabalho, faltaram na aula, vai vizinha do Pimpimento de manhã, aquele saxofone insane. God. Ah, velho, nem fudendo que o Chaco pegou a kill, mano. Perdi a kill pra boxe do Chaco, mano. Easy. Eita porra. O boneco tá com... Eita, porra. Ai, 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 ai. Ai, que é o quê?
Ó. Mouse novo. Culpa não foi minha. Ah, vai tomar no cu. Mano, eu tava pensando ontem, mano. Vocês viram a stream do Alok na Twitch? Imagina, mano, quando todo mundo começar a streamar, tio. Mano, imagina quando você entrar na Twitch e ter o UFC, mano. Fudeu. Nossa, fudeu de novo. Caralho, esse dragão. Imagina quando eu tiver uma stream de Palmirinha, mano. Palmirinha streamando na Twitch. O Brown jogando bem, hein, mano. Vindo numa crescente sinistra. Jogou pouco, Zeraf, agora. Imagina quando eu streamar, mano. Eu na Disney, velho. Imagina. Eu, o Mickey, o Pateta, o Pato Donald, grátis. Caralho, velho. Holy moly. Vai ser muito doido, velho. Ah, mano, eu vou pra ação, velho. Não cai de enrolação, não, no bagulho. Brau. Nossa, se ele roubasse, ia ficar triste. Ia ficar chateado, velho. O que, que eu buildo agora de terceiro item? Espada off the rei? Pra dar aquela malemolência? Ih, fodeu. Mas essa música tá dando sono. Tá. Ué, como é que eu morri? Ah, XD. Pó, pó, pó. Jesus, mané. A Carminha tá na Disney. Brau. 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 E é o Chacão, humilde. Robô, é incrível. Robô, é incrível. Se eu roubar o tique, em Deus. Robô, é incrível. Brau. Que é o cara telou no red. Mal sabe ele que eu vou roubar. Ah, velho, errei. Brau. Ah, velho. Caralho, meu time é muito humilde. Eles se mataram pra eu poder brilhar. Caralho, joguei mal bem agora. Olha só, Gabriel M. Silva Vieira. Olha no lance, tá dando chase. Tá indo no Akira, no Humana. Jogou o quê? Meteoro GG. Insane N, Montage Mechanics Brasília. Little Girl, 5 years. Olha como ele vai, como ele vem. Foi pra lá, veio pra cá. Insane N, Movement Speed. Gabriel M. Silveira Vieira. É, podemos ver que ele tem um nome aí já de atleta, né? Seria Gabriel M. Silveira Vieira, o futuro pro player da PEN Gaming, Salvador da Pátria? Deixa no comentário aí do vídeo aí o seu... Sei lá. Tá porra. Tá dando pouco dano esse, hein? Esse de Draktar dá pouco dano. Aquele flash morto, né? Pra encher a vida. E aí, Brauzão? Vai, irmão. Baby, baby. Eita, librado. Pulado, meu parceiro. Agora a gente tem a tecnologia do fone sem fio na minha live. Vou poder ir no banheiro e vocês vão continuar me ouvindo, olha só. Alô? Aí, ó. E além disso, eu voltei pra retornar minha voz. Ou seja, vocês estão me ouvindo 3 vezes. Tá ligado? Mas tá suave. Agora eu posso dar um rolê pela casa, cuzão. Caralho.
caralho, moleque. Aqui do meu banheiro, suavão, covar os dentes. É, rapaziada, doideira, mano. Doideira, tio. Você é louco, velho. Pode subir. Avisa, porra. Você não tem liga? Tá aberto já. Caraca, mano.